Ele perdeu tudo. Este bebê burro estava sozinho ao lado da mãe atropelada. Um casal passando resolveu levá-lo para casa, dando banho, comida e carinho. Só não esperavam pelo que aconteceria depois. Mas antes, você ajudaria um animal indefeso? Se sim, se inscreva e comente "Obrigado, Deus". O futuro dele era incerto. A verdade é que ele passou a amar cada segundo vivendo ao lado deles. E o mais bizarro que ninguém percebeu é que